O tempo tá acabando. As profecias dizem que o Fimbulwinter leva ao Ragnarok. Teremos guerra. O meu destino não é ficar nesse bosque. Eu preciso sair, descobrir quem eu sou, quem é Loki. Eu não vou permitir que você lute contra os deuses. Não quero lutar contra ninguém. Só quero respostas. E se as respostas colocarem você em guerra contra Asgard? Talvez minha mãe quisesse isso. Não sabemos o que sua mãe queria. Ih, eu reconheço essa cara feia de longe. Odin tem mais truques na manga do que podemos imaginar. E se a gente achasse alguém pra ajudar? O Tyr, antigo deus da guerra deste mundo, que está morto. Bom, para um cara morto, ele tem chamado bastante a atenção de Odin. Se ele estiver por aí, temos que encontrá-lo. Entrem! Eita, o que em nome de Arsmida aconteceu com ele? A gente quer parar o Ragnarok, salvar pessoas. E se o único caminho pra isso for a guerra? A guerra não é o único caminho. Pensa menos como um pai e mais como general! Não! Você parece uma pessoa calma e racional. Você é uma pessoa calma e racional. Em momentos de crise, não se desespere. Aproveite. Saiba tirar vantagem. Tyr! Você vem conosco. Suas respostas em breve. Bom, algumas. PlayStation.